O Balanço no Campo está de volta e vamos agora falar sobre a necessidade de identificar a quantidade de nutrientes no solo para fazer o investimento correto. A análise de solo é uma das principais etapas da produção agrícola para identificar o quanto de nutrientes o solo pode fornecer. É importante realizar a análise de solo nesse momento, porque é quando o cafeiro está finalizando a sua extração de nutrientes, o produtor está iniciando a colheita ou se preparando para uma próxima safra. Importante correlacionar os teores de nutrientes, conhecer esses teores de nutrientes através das análises de cada talhão e correlacionar esses teores com a situação atual de cada lavoura e do nosso objetivo para as próximas safras. E assim fazendo uma recomendação ideal de fertilizantes e, além disso, fazendo uma recomendação de corretivos antecipada. Outro ponto importante é a realização da correção do solo de forma antecipada. E é importante que o produtor tenha conhecimentos técnicos do solo de cada talhão e também saiba a necessidade do uso de fertilizantes. Caso necessário, que seja feita a correção do solo de forma antecipada. Outro ponto importante é a realização da correção do solo de forma antecipada, para que esse corretivo no solo tenha tempo para reagir e no momento das adubações a gente tenha um solo com melhores características, um solo já corrigido e assim disponibilizando mais nutrientes para a planta.